Levem meu filho depressa para o submundo. Não o deixem sofrendo dessa maneira. Ele não merece morrer. Poupem ele da dor. Maldito seja, Nero. Maldito seja. Você vai pagar por isso. Nesta vida ou na próxima. Castiguem os pretorianos que enforcaram meu irmão, por favor! Peguem todos e os afoguem com suas famílias no Tibre! Thank you.
Imperador. Peguem ele!
Senhor! Um legionário assassinou o Ático e Jano! Tem o quê? Vocês! Vão olhar! Nada! Voltem aos seus postos! Sim, senhor! Tenho que ficar longe das ruas para evitar problemas. Nós vamos encontrá-lo! Você, assassino desgraçado! Vamos, homem! Larguem as armas! Lá em cima! Cuidado! Thank you.
Ricardo. Desistam! Rendam-se ou morram! Rendam-se? Quem você pensa que é? Somos pretorianos! Mesmo? Ótimo. Eu também. Thank you.
mundo. Quantos mais? Mais ou menos 100. Na Via Augusta, alguém desenhou o rosto do Nero no traseiro de um cavalo. Péssima ideia. Isso que é punição coletiva. Enterraremos a rua toda. Quem pode me ajudar? Não tem água limpa, nem saneamento, nem cama. E comida? Que comida? Tenho que implorar. Está perdido? Não. Estou em casa. Bem diferente do que se lembrava, não é? Tudo em Roma está diferente. Thank you.
Nem sempre é em terras distantes que surgem nossos maiores inimigos. Quem é você? Por que isso aconteceu? Meu pai foi um herói em Roma. Seu pai foi um grande general e um senador popular. Popular demais, talvez. O imperador é um homem invejoso. Mesquinho. Seu pai viveu para servir Roma. O imperador Nero só serve a si mesmo. Ele busca poder para conseguir mais poder. Ele acha que é um deus. Um vento frio vindo do norte sussurrou palavras venenosas no ouvido do imperador. Seu pai e os que pensavam da mesma forma queriam devolver Roma para o povo. Então o imperador os mandou matar. Afinal, é o que os imperadores fazem. Os espólios de sua ganância foram divididos entre seus filhos, Basílio e Cômodo. Ele entregou para os dois grandes poderes e responsabilidades sem que merecesse. Roma está falhando com seu povo, Mário. Você é uma peça vital no jogo dos homens. E tem, como todos nós, um papel a cumprir. Damocles, espírito de vingança. O destino do Império está em suas mãos. Salve Roma. Salve Roma deles. Só um homem podia me ajudar com isso. Então lhe fiz uma visita. Damocles? Eu vim para o torneio. Ah! Você é um gladiador. A armadura mítica é um belo toque, de fato. Senti até um... Apenas os lutadores mais habilidosos podem entrar no torneio. Vamos ver se luta tão bem quanto se veste.